Louvado seja nosso Senhor Jesus Cristo. O Senhor liberta a vida dos seus servos. Não são poucas as ocasiões nas quais nos sentimos um verme. São momentos em que tudo parece dar errado, que ninguém percebe o nosso sofrimento e desconforto. Muitas vezes, duvidamos até de Deus. Parece que Ele está surdo ou dormindo. São aquelas ocasiões que denominamos um dia daqueles. Essa parece ser a situação de um dos personagens do Evangelho deste domingo. E Jesus, nesta passagem, faz mais um trocadilho, apresentando duas categorias de pessoas. Ele não está defendendo o pecado ou promovendo as atitudes que não estejam de acordo com a proposta de Deus Pai para toda a humanidade. Como na parábola do administrador infiel, que ouvimos há poucos dias, Jesus não elogia a desonestidade daquele. Hoje, de novo, Jesus não elogia o publicano por causa das suas ações, nem tampouco aprecia o fariseu porque se apresenta como alguém que não tem pecado. Pelo contrário, o que conta é a atitude de reconhecer que a vida é sempre um processo de crescimento e oportunidade para ser melhor. Quem se julga como o fariseu do Evangelho acha que não precisa de nada e de ninguém, e que até Deus lhe deve favores por causa da retidão da sua vida. Ao contrário do publicano que compreende a sua fragilidade e sabe que por suas próprias forças não será capaz de sair da situação em que se encontra. Enquanto o primeiro rezava assim: ó Deus, eu te agradeço porque não sou como as outras pessoas, ladrões, desonestos, adúlteros, nem como esse cobrador de impostos. O pecador, pelo contrário, dizia: meu Deus, tem piedade de mim que sou pecador. E a conclusão não poderia ser outra, pois quem se eleva será humilhado e quem se humilha será elevado. Todos somos chamados a ser missionários, testemunhas de Deus e cooperadores na missão, agindo com todas as forças para incluir e acolher, colocando-nos também na condição de frágeis pecadores que precisam da ajuda dos irmãos e da misericórdia de Deus. Homens e mulheres, ao longo da história, já mostraram que isso é possível. Dentre eles, a Igreja recorda, nesse domingo, a beata Paulina Jaricó e os padroeiros das missões, São Francisco de Assis e Santa Teresinha do Menino Jesus. Todos servem de inspiração para sermos testemunhas missionárias até os confins do mundo. Ora, vivemos num mundo conturbado e violento. Não tenhamos medo de gastar a nossa vida apresentando a boa notícia de Jesus, sendo testemunhas do seu Evangelho. Que o Senhor nos abençoe e nos guarde, o Pai, o Filho e o Espírito Santo. Amém.